Olá, eu sou Fernandes, sou de Recife, sou cantautor e guitarrista e tenho um trabalho com música autoral. Acabei de lançar o meu primeiro álbum chamado Bonanza e nesse disco eu busco trabalhar a guitarra com timbres, texturas, referências percussivas e ambientes sonoros, fazendo uma relação da canção popular com a música contemporânea brasileira. Não te trago rosas, pois os espinhos podem nos furar. Te trago um sorriso estampado na cara, sem medo de ser feliz. Eu quero mandar um alô para a turma toda do programa Antenize. E se for pra ser assim,